Ok, boy. Mais uma. Menos uma. Chega. Não dá para colar nem a 10. Chega. Depois eu vou ter que limpar isso tudo. Para começar tudo de novo. Tudo que eu fiz ficou errado. Fiz bobeira. Fiz boberol. Não tem jeito. Cadê você? Ah, é aqui. Fiz uma bobeirada danada, marquei bobeira, não adianta querer chorar, a hora já era, entendeu? Marquei bobeira, vocês não estão vendo, mas eu só estou usando a cola para tapar buraco, tá? Não se preocupa não. Nada que o mundo vai acabar em 2012. Pode ficar sossegado. Não foi muito, mas foi alguma coisa. Meu, tá atrasado porque ficou muito tempo parado. E lá semana que vem também, provavelmente não vou ter muito tempo para pegar no trabalho. Vai ficar um pouquinho parado. Vai ficar atrasado. Por menos que eu queira atrasar para vocês, nem sempre é possível. Ok? Não dá. Não dá para fazer mais nada. Já era. Escafedeu-se tudo. Essa dose aqui também vai colar. Ok. A segunda-feira, podia colar essa 10 aqui, ó. 10? É, sim, a 10. Podia colar 10. Mas vai dar trabalho à toa. Quantos minutos? 40 minutos. Praticamente nada. Podia fazer pelo menos mais 5 minutos e depois parar. Esses 5 minutos, eu divido o vídeo em 3 de 40, de 15. Ok? Cadê a 10? Cadê a 10? É isso aqui. Mais 5 minutinhos para poder dividir em 3 partes de 15. Assim não está adiantando de nada. Isto cai e nada é a mesma coisa. Vocês querem saber? Isto cai e nada é a mesma coisa.
Agora deve ter 45. Ó, 43. Vou ter que ficar falando com vocês mais 2 minutos para poder fazer 45. Ok? Não posso dividir 43 em 3. Não sei quanto daria. Não sei. Então tem que esperar mais 2 minutos. Vamos ficar falando. Estou com muita saudade de falar com vocês. Não sei onde está a tampa da minha cola. Ah, sim. Apareceu. Ah, sim. Tem que vir. Eu sempre esqueço de tampar minha cola. Ok? Então chega por hoje. Até segunda. Até banana. E eu vou deixar vocês aí mirando o Bismarck e vamos embora. Ok? Temos mais o que fazer. Minha só esposa está me esperando para jantar. I have a dream. I have a... Oh, yeah. I very have a dream. Ok? Então, está bonitinho. Também enroladinho. Mas segunda-feira a gente desenrola, ok? Foi bom estar com vocês. Foi bom compartilhar com vocês. Beijo, Del Gordo. Hasta la vista. Hasta.